Bendiga a tu padre, a tu hija, en la última semana. Thank you.
agora, vai. Traz pro meio. Boa. Mantém por cima, mantém. Vantagem aí, juiz. Situação, velocidade, Lucas. Velocidade, parceiro. Vamos. Oi. Esses dois pontos na frente aí, Bruno. Vambora. Lucas, tá na metade aí, ó. Vai! Ó, acelerar esse cara, Lucas. Vou acelerar aí, Lucas. Aí não tem jeito que você tem, não, Lucas. Bora, bichão. Queria puxar no balão, cuidado. Bora, Lucão. Boa! Vamos! Vamos, moleque!
tempo. Thank you.